Olá pessoal, estamos aqui na praia da Viação. Tarde agradável, praia cheia. Final de semana promete bastante gente. Continuar o tempo assim. Então, e vamos aproveitando aqui. Finalzinho de tarde, mas tá sem sol, mas continua cheia a praia. Vamos ver essa padaria aqui, panificadora. Boa praça, que é um excelente lugar para você tomar um café. Muito bom. Bastante gente na orla, passeando, conversando. Muita gente ainda insiste em não usar máscara, né? Podemos ver aí. Tem gente que não está nem aí, né, na verdade. Mas vamos fazer a nossa parte. Depender da gente, vamos fazer. Né? E é isso aí, pessoal. Vou encerrar para vocês aqui. O comércio da dona Zeza, da Zeza, fica aqui na Viação, frente à padaria Boa Praça. É isso aí, certo? Boa tarde a todos, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Obrigado por acompanhar aí. Grande abraço, tchau, tchau. Thank you.